E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores, né? A gente pegou aqui o Armin Zola, né? E eu não mostrei pra vocês, mas ele não tem muita coisa aqui, não, ó. Só dá uma cacetada aqui, não tem nada pra lançar, pelo menos é o que eu vi aqui. A gente ia pegar o personagem, lembra? Deixei pegar nesse vídeo, beleza? Então vamos lá, vamos pegar o personagem ali. Ver quem que é o personagem. Miss Marvel, Carol Danvers, que legal, cara. Vamos lá, vamos pegar ele e vamos lá fora pra gente mostrar pra eu mostrar pra vocês, beleza? Deixa eu tirar o Zolo aqui, que não tem muita. Tem muito armamento. E vamos lá fora. Já vou mostrar pra vocês. Aqui embaixo eu acho que já acabou o que tinha que fazer, né? É isso, vamos lá. Vamos subir então. Aí lá vou, hein? Isso aí é da hora. Sobe. Então acabou o que tinha que fazer lá embaixo. Deixa eu ver aqui. Tirar uma fotinho aqui para thumbnail, né? E vamos lá, vamos aqui. Bonita, bem simpática, né? Olha lá que legal. Loirinha, bonitinha. Vamos ver o poder que ela tem. Solta um fogo, não fez barulho? É bonito o fogo que ela solta aqui, cara. Ó, cara de mal. Show de bola, é bonita. Legal. Vamos lá, vamos procurar então, mas agora a gente vai finalizar essa parte aqui nesse vídeo, beleza? Vamos lá. A gente consegue voar ali, ó, mais uma nave pra gente pegar. Eu também, quando finalizar esse game aqui, a gente vai pegar todos os veículos, né? Desce. Ah, o teste, quase. Desce, sobe, sobe. Vamos devagarinho, que isso aqui é difícil, meu. Sobe, vamos virar aqui. Isso. Mais uma. Não tá tão difícil não, tá bem controlado. Não esquece. Tá, só vai falar. Sobe, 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 sobe. Desce. Ah, não deu tempo, não acredito, cara. Nossa, fui falar cedo demais, né? Galera, já deixa o seu like aí, você que não é inscrito, você que não é inscrito, seja bem-vindo aí, beleza? Eu quero uma meta aí de 20 likes aí, cara, galera. Vamos dar like nos vídeos aí, beleza? E você que não é inscrito, se inscreva no canal também. Também curta uma fanpage, que lá eu vou tá postando aí o link dos vídeos, né? Para vocês chegarem nos vídeos. Porque o YouTube não tá notificando, então resolvi fazer isso aí. Eu criei uma fanpage simples, mas para vocês aí não perder os vídeos, beleza? Então curta a fanpage lá e comece a visualizar o Facebook aí. Desce. Aê. Helicóptero de notícias. Gaguejei pra caramba pra falar da fanpage, mas que eu tava concentrado aqui. Já gaguejo pouco, né? Agora vamos lá. Tem mais duas luzinhas azuis ali. O que que é? Ele acho que não que Ah, tá. Acho que finalizou aqui, meu. É isso mesmo. Aqui era pra pegar veículos, não, mas aí eu vou deixar o veículo pra mostrar no outro. Quando acabar, né? Então a gente finalizou essa parte aqui. Não tem mais nada. Vem pra cá. Também não tem mais nada. Foi bem rápido. Vamos pegar um pouco de dinheiro aí que. Nossa, tem nada. Deixa eu ver ali um dos veículos que eu peguei. Será que eu consigo usar? Vou pegar aqui. Vamos ver. Vou fazer um teste, né? Pera aí. Só pra gente fazer um teste. Que legal, né, cara? Que geringonça. Vamos ver. Ah, veículos. Que. Ué. Isso aqui é comprado? Elendi. Que é isso? Elendi? Que é isso? Vamos ver. Ah, cavalo, velho. Ô, louco, mano. Que é isso? Vamos subir aqui. Que louco, mano. Aí. O bichiguento voa ainda. Ô, louco, mano. Aí, cara. Que doideira, velho. Mas que legal. Não tinha. Não percebi que tinha cavalo assim, não. Não lembro, né? Na realidade. Será que ele faz alguma coisa? Não solta nada. Não solta nada. Oh, que legal, cara.
Será que tem mais cavalo ali? Vamos ver se tem mais cavalo, peraí. Vamos lá. Peguei, eu acho que o Elendil, né? Vamos pegar o Vanilor, Vanilor, não sei. Vanilor, sei lá. Vamos lá. Ah, é o mesmo, né? É a mesma coisa do outro. Vamos ver o que mais que tem. Uns negócios diferentes ali. Carrinho, que é isso? Moto voador do Pantera. Então, aqui eu não consigo pegar as naves, será? Aqui são personagens, é isso? Aqui é personagem. Aquele monte de nave lá, acho que é só em outro. Em outro lugar aqui, acho que não dá. Pena. Tem um cavalo branco ali também. Deixa eu pegar esse motor, esse carrinho aqui. Cadê? Ah, não. Tinha pego já. Esse aqui. Olha que legal, cara. Da hora, eu não sabia que tinha cavalo. Não. Vamos subir nele aqui. Acho que é a mesma coisa do outro, né? Acho que vai pra cima, velho. Pô, que legal, é mais rápido. Desce. Mas que é mais rápido, olha lá. Que louco. Vamos lá, vamos ver se ele vai. Que da hora, cara. Vamos lá, vai lá. Bate aí, não bate. Não quebra. Opa! Bom de manobra, hein? Show de bola, cara. Essa aqui é nova pra mim. Não sabia que tinha cavalo, não. Que legal. Descer. Comprar água. Show de bola. Então, eu achei que conseguia pegar os veículos aqui, meu. Aqui é só a nave pra gente sair. Tem muita. Muito mais coisa aqui, né? Que legal, cara. Legal. Galera, então eu vou encerrar esse vídeo aqui. Ele vai ficar bem curto. Foi só pra gente finalizar o último personagem, né? Então vamos dar continuidade. Então valeu aí por vocês estarem assistindo, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!